O chapéu do Mário voou depois de um vento forte. E nessa missão, Mário vai para uma floresta cheinha de árvores. E nele ele vai conseguir pegar o seu boné? Você vai descobrir agora. Eita! Perdi meu boné. Vou encontrar em algum lugar. Uma floresta interessante. Tem um cipó em cima. Uhul! Como essa floresta é gigantesca! Onde é que está meu boné? A floresta é tão gigante que eu não consigo encontrar o meu boné. Não tá aqui. Achei em todos os lugares, mas não achei. É difícil procurar meu boné. Onde será que está meu boné? Talvez aquela mulher em formato de coelho me ajude. Ei, moça, em que posso ajudar? Você viu o meu boné? Sim, ele caiu na árvore depois de um vento. Obrigado. Mas onde fica essa árvore aí? É ali? Obrigada, moça. De nada. Oh, meu boné. Mas eu não consigo alcançar. Preciso de um power-up. Recuperei meu boné. Está tudo bem de volta agora. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho e você não perde nenhuma novidade aqui. Bye, bye. Beijos.